second, I know you feel the beat. Do you feel the rhythm all the way? Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Desacomodando Ponto Life. E no vídeo de hoje é muito especial, porque a gente vai inaugurar uma nova playlist aqui no canal, que é a playlist de roteiros. Esse é o nosso primeiro roteiro, que vai ser na cidade de Caraguatatuba. Sim, estamos em Caraguá e vamos levar vocês para conhecer três lugares diferentes aí, que vai formar o nosso roteiro aí desse vídeo. Espero que vocês gostem. E a nossa primeira parada é numa praia, que é chamada Praia da Pedra da Freira. Então a gente vai mostrar tudo para vocês. A entrada aqui da praia, gente, ela é no, na onde ficam os mirantes da orla, tá? São três mirantes, né? Tem um mais alto, tem dois mais abaixo. Fica no Camaroeiro, no bairro do Camaroeiro. Logo depois do Mercado de Peixes, ali você entra à direita, tem uma ruazinha, é só subir tudo que você vai encontrar a entrada aí pra Praia da Pedra da Freira. Já tá bem cheio, tem um estacionamento na parte baixa e tem um estacionamento também na parte alta da... Tem um estacionamento na parte baixa e tem um estacionamento também na parte alta da praia aqui, né? Na parte alta aqui, ó, o estacionamento é bem limitado. Tem algumas vagas de idosos, de cadeirante e tem algumas vagas comuns. Então, o legal é chegar bem cedo. Chegar, tipo, sei lá, 6 horas da manhã pra poder pegar a vaga. A gente deu sorte ali, conseguiu pegar uma vaga, mas geralmente não consegue, não. Something special made me think about you, about you.
praia, famosa praia da Pedra da Freira. Gente, é uma prainha muito bonita, muito gostosa. Tem bastante sombra, ó, de árvore. Tem uma casinha ali, deve ser de alguém que, né, aproveita e trabalha com a praia aqui também, ó. Eles alugam stand-up, caiaque. Eles alugam bastante coisa, tem comida, tudo, bebida. Ó, uma praia assim, muito gostosa. Eu fico imaginando isso aqui sem ninguém, deve ser, dá uma impressão de praia deserta, perdida. O mar é muito tranquilo, ó. Pessoal andando de caiaque, de stand-up, ó. E ela tem uma aglomeração de pedras daquele lado, muito bonita também. O Dani tá indo lá com os meninos, que eles estão explorando por aí, caminhando. E desse lado daqui, a gente tem a Pedra da Freira. Gente, eu juro que eu decepcionei um pouco, porque eu achei que era maior. Mas diz que é essa pedra aqui, que é como se fosse uma freira, né? É assim que eles veem, pessoas que conhecem, que contam a história, né? E a história basicamente é a história de um romance que não deu certo. E o homem se perdeu, né? Pegou o barco, se perdeu aí na tempestade que teve. E ela decidiu virar uma freira e vinha sempre aqui na praia esperar a volta dele, né? Não sei se é verdade. Quem conhece bem a história, deixa aí nos comentários. É muito bonito. É uma pedra bem diferente. Mas eu confesso que eu achei que era maior. Olha isso. Água transparente. Oh, molhou meu tênis todinho. Droga. Do lado esquerdo da praia, a gente tem a visão da Prainha, que é uma outra praia muito famosa aqui em Caraguatatuba, e da Pedra do Jacaré, que é uma pedra que o pessoal também gosta de ir, a vista também é linda, a gente já foi, tem um post nosso no Instagram dela. Gente, muito bonito aquele lugar. E pelo que eu percebi, aqui tem bastante ostra. E as craquinhas aqui, ó. A maré, pelo jeito, sobe bastante. Ó. É um lugar muito bonito. Tem um cheiro de mar forte, assim. Cheiro muito forte. E os meninos estão ali, explorando com o Daniel. Todo lugar que a gente vai, ele quer subir as pedras, querem ver o que tem, eles querem caçar algum bicho. É sempre assim. São os caçadorzinhos. E as pedras, gente, são lindas demais. Só tem que tomar cuidado, viu? Muita gente não sabe, mas isso aqui corta que é uma beleza. Ó, aqui, pessoal, é bem legal aqui a posição que a gente tá, porque a gente consegue ver três cidades ao mesmo tempo. E o visual é lindo, é maravilhoso. Ali vocês estão vendo, ó, é Ilhabela, essa manchona mais escura aí. Aquela ponta ali é São Sebastião, né, Enseada, Canto do Mar. E pra cá, gente, a gente tem Caraguá. Então é uma praia linda, linda, linda. E uma das coisas que eu mais gosto da região é isso. É você conseguir ver as três cidades assim. É muito bonito. Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me. Baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well. It's not that easy. Waking up in this place all alone.
umas coisinhas bem legal. Descobri ali de quem é a casinha, é da dona Cida. Dá pra usar o banheiro, ela cobra R$2 pra usar o banheiro. E aqui tem esse, meio que um quiosque mesmo, né? Eles oferecem várias refeições. Tem coxinha. E ali é onde tá a redinha amarela ali, é a casa da dona Cida. Ela deixa usar um banheirinho que tem fora da casa ali. E aqui tem aluguel de escuna, de tudo aí que você precisar. Cara ali que aluga bem legal também, pessoal bem gente fina. E é uma pena que tem uma casinha da árvore ali, mas não pode subir. Senão ia dar uma vista linda lá de cima. Eles aceitam cartão, então acho que é tranquilo. Gente, é lindo demais aqui. Ó. Essa é a vista que tem aqui, ó. Pessoal, eu quero fazer um alerta em relação à praia aqui, tá? É muito importante. Apesar de ter vaga para cadeirante, para deficiente físico, a entrada para a praia ela não é muito acessível, tá? Ela tem uma parte de rampa, mas tem uma boa parte de escada e principalmente a volta, ó. Né? Principalmente eu que já tô grávida, já foi puxado ali a subida. Então, talvez dê um trabalhinho, por exemplo, se você for levar um cadeirante, provavelmente vai ter que levar no colo. E vai ter que levar em duas pessoas, sabe? Depois levar a cadeira. Vai dar um certo trabalho. Então, lembrar disso e se planejar bem caso queira fazer a descida. Porque a descida ainda vai, viu, gente? Mas a subida, nossa, mata um. Então, não é, o acesso à praia não é tão acessível assim, tá? Deixar esse alerta aqui. Been trying to fix the mess, get myself up out of bed, but I'm feeling empty. Maybe I need to try something else, get you out of my head. You can't save me. Waking up in this place all alone, staying up night and day on the phone. You're not the one. Nesse roteiro é o que? É o Mirante do Camaroeiro, que foi um mirante novo, recente, que fizeram aqui em Caraguá. É muito bonito. Falam que o nascer do sol e o pôr do sol é muito legal ver aqui. Ele é mais baixo do que o Morro Santo Antônio. Tem vídeo aqui no canal já também. Ele é bem mais baixo que o Morro Santo Antônio, vou mostrar pra vocês. Mas mesmo assim a vista é muito linda e impressionante. Ó, aquele ali é o Morro Santo Antônio. Talvez no vídeo não pareça estar mais alto, mas está bem mais alto que aqui. Ali embaixo, ó, é a entrada da Praia da Freira, que é onde a gente estava. Agora a gente desceu, subiu de novo e veio mostrar essa vista incrível de Caraguá aqui, que é do Mirante do Camaroeiro. É muito bonito. Vou mostrar ali que eles fizeram tipo o anfiteatro do pôr do sol, algo desse tipo, acho que o nome. Eu sou gente nome, eu sempre esqueço o nome. Quando eu era professora era engraçado, sempre esqueci o nome dos alunos. E ó, é lindo, gente, muito bonito. Com certeza é um dos pontos assim que você pode pôr no teu roteiro pra vir fazer em algum momento, que com certeza é muito bacana. E aqui, ó, pessoal, eles colocaram vidro, né? E, nossa, ficou muito bonito. E até os menorzinhos conseguem ver, aí não fica subindo no colo, né? Dá pra ver aqui, ó. O pôr do sol deve cair mais ou menos aqui. Fica muito bonito. Gente, tá um calor hoje. Tá um calor gigante. Tá
Tá demais, tá gostoso aqui, tá batendo ventão. Uma delícia. E os meninos nem gostam, né? Bagunça, mata. E a vista hoje, nossa, tá linda demais. É super fácil de subir aqui, principalmente de carro, né? Então o carro acesso é muito fácil, não é muito íngreme a subida. E o ruim eu acho que deve ser subir a pé. Ou ficar aqui muito tempo, porque aqui não tem praticamente nada de árvore. É tudo aberto. Então fica um calorzão. Então se você vem no meio do dia assim, você não consegue ficar aqui muito tempo não. Mas hoje tá um ventão, é gostoso, então até que ajuda. E o acesso aqui, acho que qualquer um pode subir, cadeirante, deficiente, é só parar o carro ali, aqui é tudo muito plano. E fica tranquilo assim pra acessar com idosos também, é muito tranquilo. E muito gostoso, ó gente, só um ventão gostoso aqui. Só faltou uma sombra de uma árvore grande ficar aqui sentado pra sempre. Vai nesse roteiro, Matias e Minha amam, né, que é a parte de comer. A gente vai no restaurante, café, que é muito legal. Fica aqui em Caraguatatuba também, é na mesma cidade, então estamos rodando Caraguá hoje. E a gente sempre dá uma passadinha aqui quando dá. Eu tô devendo trazer minha mãe aqui, ela é doida pra vir aqui. E aqui, gente, eles têm tanto café quanto almoço, tem tudo. Eu já fiz um post no meu Instagram há um tempão atrás, né? Mas eu nunca gravei, assim, pro canal mesmo, eu acredito que eu nunca gravei, não me lembro de ter gravado, são tantos vídeos que a gente se perde, né? Mas eu não me lembro de ter gravado, que é o Lacoste Café. Aí a gente vai aqui ver o que, que tem lá pra comer, as meninas provavelmente vão pegar um pão de queijo, um suco, e é isso que a gente vai fazer agora. Então, espero que vocês estejam gostando aí do roteiro, das indicações, e pelo menos os meninos estão gostando, e a gente tá se divertindo. Gente, o legal daqui é que eles servem tudo assim, com uma certa beleza, sabe? Olha a taça deles, ó. A taça, eles trazem copinho colorido pras crianças. Esse é o suco. Aí ele tá aqui, ó. Posso começar? Posso começar? A torta, mostra a torta aí, amor. Essa torta tá bonita. Ó, a torta é bem recheada. Então a gente acha legal aqui por isso. É do mais barato, gente? Não é. Por isso que a gente vem raramente. Acho que, sei lá, faz um ano que a gente não vem aqui. Mas, ó, tem bastante coisa legal aqui. Vou mostrar mais ou menos o cardápio deles aqui pra vocês. É claro que esse cardápio, né, gente, pode mudar, né? Então,
agora em março de 2022, são esses os valores, ó. Aí eles têm saladas, ovos, tapiocas, tem lanche natural, sanduíche, torta, tem salgado, doce, tem tudo, ó. Se você assistiu até aqui, meu muito obrigada, espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, já se inscreve, deixa seu like, ajuda a gente a divulgar o canal. Se você quiser conhecer outros lugares do litoral norte de São Paulo, é só você acessar aqui os links. Um abraço e um beijo pra vocês!